Venha fazer parte de uma celebração única, cheia de magia e memórias únicas que você não pode perder. A celebração do aniversário de 50 anos do Walt Disney World, somente até 31 de março de 2023. Mais do que qualquer riqueza, conhecimento ninguém pode nos tirar. E é isso que nos dá certeza. É preciso educar, educar, educar também é nosso destino. E o SESI cumpre a sua vocação. Aqui tem qualidade de ensino, transformando pela educação. Tem futuro e oportunidade,
esse é o melhor caminho. Formando sempre novos cidadãos, são mais de 180 mil brasileirinhos. Tem futuro e oportunidade, nosso SESI tem tudo isso. Tudo isso tem educação de qualidade. Esse é o SESI, esse é nosso compromisso. Tem futuro e oportunidade, nosso SESI tem tudo isso. Tudo isso tem educação de qualidade. Esse é o SESI, esse é nosso compromisso. Esse é nosso compromisso. FACHEL Vídeos. Aqui o mundo assiste.